Testei o secador 7 em 1 da Gococo. Ele vem com ponteira anti-frizz. Ponteiras Babyliss, cada uma gira para um lado. Ponteira de secar o cabelo. Ponteira de secar e ativar cachos. Ponteira de escovar o cabelo. Ponteira de jato direcionado. Botão de trava e destrava. Ele dobra para facilitar a secagem do cabelo. Ele é perfeito.